Foi inaugurado na Amazônia mais um laboratório flutuante que vai ajudar no desenvolvimento de pesquisa e geração de conhecimento para a região. O laboratório Samaúma fica próximo à Floresta Nacional de Tefé. Gerar benefícios econômicos e sociais para a população da Amazônia e de todo o país a partir da biodiversidade da região. Mas para explorar toda essa riqueza natural, mantendo a floresta de pé, com sustentabilidade, é preciso produzir conhecimento e desenvolvimento tecnológico. E é justamente esse o desafio do projeto Salas, responsável por instalar laboratórios satélites no território amazônico. O projeto Salas é um projeto do MCTI que visa a expansão e a melhoria de infraestrutura de pesquisa em áreas isoladas na Amazônia, né? Então, a ideia é proporcionar infraestrutura para pesquisadores possam desenvolver suas pesquisas nessas áreas remotas. O Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações, por meio do Instituto de Desenvolvimento Sustentável, Manirauá, já investiu R$ 1.700.000 em estruturas flutuantes na região. E a última, a terceira que acabou de entrar em operação, está próxima à Floresta Nacional de Tefé. O laboratório possui infraestrutura para hospedagem dos pesquisadores durante o trabalho de campo. Para a biodiversidade, os benefícios são inúmeros, porque acaba o desenvolvimento dessas pesquisas, né, sobre o uso da fauna, da flora, acaba beneficiando, né, o desenvolvimento científico e tecnológico aqui na região.